Oi, amores! Tudo bem com vocês? Vamos iniciar mais uma aulinha com tia Darley. Mas antes, tia Darley quer conversar um pouquinho com vocês. Ontem foi o dia dos pais, isso mesmo. Vocês já abraçaram o papai, já beijaram e falaram o quanto ele é importante para vocês? Muito bem, então eu quero desejar aqui um feliz Dia dos Pais a todos os papais do mundo, certo? Parabéns! Vocês são pessoas especiais, escolhidas por Deus. Então vamos lá, iniciar a aulinha, hein, amores? E hoje nós iremos trabalhar os números e suas quantidades. Eu coloquei aqui na minha lousa os números de 1 a 10. Tia Darley vai perguntar o nomezinho de cada um para vocês. Vou iniciar, certo? Com esse aqui. Quem lembra o nomezinho desse número? Isso, esse é o número 2, muito bem. Vamos fazer nos dedinhos? 2. Agora, quem aí lembra o nomezinho desse aqui? Isso, esse é o número 4. Muito bem. E esse aqui, vocês lembram o nomezinho dele? Se você falou 3, você acertou. E esse aqui? Muito bem, esse é o número 1. Esse aqui é o número 5. Muito bem. Esse aqui é o 7. Esse aqui é o 6. Esse aqui é se você falou 8, você acertou muito bem. Esse é o 9 e esse é o 10. Agora nós vamos trabalhar, como tia falou, certo? A quantidade de cada númerozinho aqui. E nós vamos brincar um pouquinho de desenhar. Vocês gostam de desenhar? Então peçam aí para a mamãe ou para a pessoa que está do seu lado para providenciar papel ou caderno e também lápis e borracha, certo? Vamos lá. Nós vamos desenhar bolinhas. Vocês sabem fazer bolinhas? Muito bem, mas nós vamos fazer essas bolinhas de acordo com cada númerozinho, certo? Vejam só, eu tenho aqui o número 1, então quantas bolinhas eu vou desenhar para representar o número 1? Isso, vou desenhar apenas uma bolinha. Muito bem, tia Darley vai desenhar aqui e vocês vão desenhar aí no caderninho de vocês. Então vamos lá. Se eu tenho o número 1, vou fazer apenas uma bolinha. Agora eu vou para esse número aqui. Quem aí lembra o nomezinho? Isso, 4. Então falem aí para tia, quantas bolinhas eu vou desenhar aqui abaixo do número 4? Muito bem, eu vou desenhar 4 bolinhas, representando a sua quantidade. Eu desenho aqui e vocês desenham aí. Vamos desenhar contando, certo? Vamos lá. Uma, duas, três, quatro. Eu já desenhei. E vocês também já desenharam? Muito bem, então vamos para esse número aqui. Quem aí lembra o nomezinho dele? Isso, 2. Agora falem aí para tia, quantas bolinhas eu vou desenhar embaixo do número 2?
Muito bem, apenas duas, né? Representando a sua quantidade. Então vamos lá, contando com o dia. Uma, duas. Vocês também já fizeram duas bolinhas? Muito bem, agora vamos para esse número aqui. Quem aí sabe o nomezinho dele? Isso, número 5, ó, 5. Então eu acho que eu também vou desenhar cinco bolinhas em crianças. Isso mesmo, representando assim a sua quantidade. Vamos lá, contando e desenhando. Uma, duas, três. Depois do três, isso, quatro, cinco. Então eu tenho aqui o número 5. E a sua quantidade sendo representada através de bolinhas. Vamos lá, agora eu tenho o número 3, isso mesmo. Então vocês já sabem quantas bolinhas nós vamos desenhar agora? 3, vamos lá. Uma, duas, três. Muito bem! Já desenharam? É isso aí. Agora vamos para esse número aqui. Esse é o número 8. Então, embaixo do 8, nós também vamos desenhar bolinhas. Quantas? Quantas crianças? Isso, vamos desenhar 8 bolinhas. Então, vamos lá. Contando e desenhando. Uma, duas, três. Depois do três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Muito bem, já desenhamos. Agora vamos lá. Quem aí lembra o nomezinho desse número aqui? Isso, se você falou 6, você acertou. Então aqui eu tenho o número 6 e eu também vou desenhar 6 bolinhas, representando assim a sua quantidade, certo? Estão preparados? Então vamos lá. Eu vou desenhar aqui no quadro e vocês no caderninho. Vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Muito bem. Agora vamos para esse número. Quem lembra o nome dele? 7, isso mesmo. Então vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Número 7 e a sua quantidade sendo representada através de bolinhas. Agora vamos para esse número aqui. Quem lembra o nome dele? Muito bem, esse é o número 9. Então vamos lá desenhar 9 bolinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. E chegamos aqui agora no último número. E quem aí vai falar o nomezinho dele para tia Darley? Quem aí lembra o nomezinho dele? O número 1 com o número 0 forma o número 10. Muito bem! Então agora nós vamos desenhar
10 bolinhas. Vamos lá? Uma, duas, três. Depois do três, isso. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Conseguimos, crianças! E aí, vocês já desenharam também? Muito bem, vocês estão, ó, de parabéns! E nessa aulinha, meus amores, nós também vamos trabalhar o conceito matemático leve e pesado, certo? Tia Darley trouxe aqui alguns objetos, certo? E eu trouxe eles aqui no cabide. Esse cabide nós vamos fingir que é uma balança, tá bom? Quando tia Darley colocar o dedo assim, ó. Aí então o cabide ele vai pender para o lado mais pesado, certo? Então observem. Aqui eu tenho uma colher e aqui eu tenho um pregador, isso mesmo, vejam só, eu amarrei, certo, a colher e o pregador com esse barbante aqui no cabide. Então, eu vou colocar o meu dedo aqui, vamos ver para onde o cabide ele vai pender. Com certeza, ele vai pender para o lado mais pesado. E aí, vocês acham que a colher ou o pregador é mais pesado? E aí? O que que vocês acham que é mais pesado? A colher ou o pregador? Vamos conferir. Vejam só, o cabide ele pendeu para qual lado? E isso para o lado da colher, ó, ele está descendo. Então, isso comprova que a colher, ela é mais pesada do que o pregador. Observaram? O pregador, ele é mais leve do que a colher. Vamos lá, tia Darley trouxe aqui outro exemplo. Eu tenho aqui, observem, uma garrafa e aqui um pincel, uma canetinha, certo, de álcool. Então, agora eu vou fazer aquele movimento, vou colocar o meu dedo e vamos ver para que lado, né, o cabide, ele vai descer. Vejam só, mas antes eu quero que vocês deem a opinião de vocês, o que vocês acham que é mais leve, a garrafa ou o pincel? E aí? Agora falem pra tia, e o que vocês acham que é mais pesado, o pincel ou a garrafa? Vamos conferir, vamos ver quem acertou. Ó, o cabide ele desceu para que lado? Isso, para o lado da garrafa. Então, isso comprova que a garrafa, ela é mais pesada do que o pincel. Isso mesmo, o pincel ele é mais leve do que a garrafa. Observaram, meus amores? Muito bem! Gostei! E vocês podem também brincar aí na casinha de vocês, separando alguns objetos, certo? Vocês podem fazer assim, separar objetos mais leves de um lado e os pesados do outro lado. Depois vocês irão pegar e perguntar para o papai, a mamãe, certo? O coleguinha ou o irmãozinho que está aí com você, certo? Aí vocês perguntarão, qual objeto você acha que é mais leve e o mais pesado? Vai ser uma brincadeira muito divertida, tá bom, crianças?
Agora convida aí o papai ou a mamãe, o responsável que está aí com você, que tia Darley vai conversar um pouquinho com eles. Olá, meus queridos, tudo bem com vocês? Hoje trabalhamos com as crianças os números e suas quantidades. Fizemos até aqui um pequeno exercício, certo? Onde as crianças iam falando o nomezinho de cada número e nós íamos representando a sua quantidade, né? Desenhando bolinhas, certo? Trabalhamos também nessa aulinha o conceito leve e pesado. Eu trouxe aqui alguns cabides onde as crianças observaram objetos, certo? E esses cabides eu fiz como se fosse uma balança, porque assim as crianças perceberam o objeto mais leve e também o objeto mais pesado, ó, através dessa imagem aqui. Quando o cabide está descendo, então eu percebo, né, que é a colher, ela é mais pesada do que o pregador, certo? Então, eu tenho certeza que as crianças participaram direitinho da aula. Para a tarefinha de casa, as professoras irão enviar atividades, certo? Então, ó, eu peço que os senhores leiam as atividades, orientem as crianças, tá bom? É o momento em que elas irão colocar em prática tudo que aprenderam na aulinha. Conto muito com a dedicação e a participação dos senhores. Então, ó, muito obrigada pela parceria, pela paciência, certo? E essa foi a aulinha, crianças. Espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo, um forte abraço e até amanhã. Tchau, tchau!